E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer a fase do Devil Expert. Toma, seu bosta. Passar aqui a zeração, porque eu já tinha feito o modo regular e a mesma coisa. Aí, 200%. Agora falta só os vídeos do pacifista. Só que o pacifista eu já fiz todas as fases. Então, os próximos vídeos que eu vou mostrar vai ser do pacifista, que eu já fiz. E aí a gente tem por encerrada a nossa gameplay de Cuphead.
A única coisa que falta eu fazer é fazer rank A na AOS na maioria das fases para poder liberar o modo vintage, mas é só um modo de visualização igual o preto e branco, só que é meio sépia, né, a cor, mas não é nada demais, então essa eu não vou fazer, não. Vou deixar só o expert e o pacifista concluído. Então é isso. Próximo vídeo, então, a gente começa aqui as fases pacifistas. Valeu por ter assistido e até lá.